alguns fundos também performando negativamente, abaixo dos seus objetivos, enfim. Na sua visão, assim, olhando para... Acho que principalmente 2020, 2021 a gente não consegue avaliar ainda, mas foi um ano bem difícil, né, 2020. Qual que você acha que, na sua visão, foi o grande erro dos gestores, né? Será que realmente muito otimismo no começo do ano, demorar para reconhecer a pandemia? Qual que foi realmente a sua visão em relação à tomada de decisão dos principais gestores, né? Legal, se você me permitir, eu vou falar duas, dividir em duas. Primeiro dos gestores mesmo e segundo do investidor. Eu acho que muita gente acusou muito o gestor de maneira errada porque não entendeu o produto. Na visão do gestor, a principal, com certeza, ali foram os gestores que tentaram mapear que se você olhava ali, até por dados mesmo, que essa pandemia ela teria ali um prazo bem mais curto. E aí você teve, de fato, ali, em horas que você teve quedas nos mercados, a gente viu ali muitos gestores já aumentar posições e buscar aproveitar, né, essa queda ali dos resultados ali no curto prazo, ali dos preços dos ativos. E eles sofreram mais. Então a gente viu ali muita gente ali sofrer, desde casas muito renomadas até casas, de fato, ali que tem um perfil mais agressivo. Então eu acho que buscar essa antecipação foi ruim. A outra coisa foi não buscar as grandes proteções do mercado ou não se posicionar numa volta, e aí principalmente falando de Brasil nesse caso, numa volta do internacional mais rápido. Então, desde conseguir se posicionar nas exportadoras, que eu acho que era um grande movimento ali, quem conseguiu fazer isso capturou grandes alfas, ele entregou grandes alfas para os clientes, e a outra foi, de fato, ali se posicionar lá fora, né, quando possível. Então, de fato, ali antecipar um pouco esses movimentos que os desenvolvidos, e aí focado em Estados Unidos, é importante falar isso, poderiam se beneficiar. Então, eu acho que aqui teria ali, onde a gente viu os gestores, foi tentar talvez adivinhar, e isso foi ruim, e depois na leitura da volta, não conseguir ali também encontrar ali quem voltaria de uma maneira talvez mais consistente. E aí, do ponto de vista do investidor, eu acho que fica um pouco a reflexão de se a gente está, eu brinco assim, né, se a gente está clicando em rentabilidades recentes para tomar a nossa decisão. E aí, nessa hora, de fato, você poderia ter pego um 2019, foi um ano brilhante, talvez, ali para os ativos de risco, principalmente os brasileiros, né? Tudo subiu, e aí o cliente escolheu ali veículos até mais alavancados do que ele teria perfil, ou muitas vezes com características que ele não entendeu e dinâmicas de mercados diferentes. E a alavancagem, por exemplo, ela é para o bem e para o mal, né? Ela veio para o bem, né, em 2019, quando os mercados andaram muito, esses fundos andaram muito, e quando ela veio aqui, nessa hora, numa hora da pandemia, a gente viu quedas bruscas, a gente viu o fundo cair 30, 35%, vê ali quedas de 12 meses em casa de 50. Então, de fato, assusta. Mas, de novo, não vi nesses, e falando sobre essas rentabilidades, né, esses gestores saindo do limite de risco deles, muito pelo contrário, eles respeitaram muito bem. Então, a reflexão, às vezes, do cliente, ela tem que ser se você tinha as informações necessárias quando você alocou, quando você tomou a decisão de investimento nesses produtos, porque talvez a grande reflexão tenha que ter sido essa, e esse não poderia ter sido um fundo selecionado na sua carteira, porque você não tem essas características.